Bom, então as ventoinhas que nós vendemos aqui na Tecnoalto acompanham o suporte de fixação e a ventoinha. Essa ventoinha é a ventoinha de 10 polegadas. Então 10 polegadas significa que ela tem 25 centímetros para cá ou para cá. O diâmetro dela total, como ela é redonda, então é 25. Tá? Então não existe largura, só existe a espessura. A espessura dela são 7 centímetros, tá? Vamos fazer o teste aqui para ver como é que funciona a ventoinha. Olha, alimentando aqui, ó. Ela funciona em um sentido e agora ela vai funcionar no outro sentido. Então basta inverter a polaridade da alimentação da ventoinha, tá? Ela é reversível.